Coisando muito rasante por causa do vento. Motorzão dando um motor mesmo. Olha só, treme, chega treme. Dá vento. Olha pra aí, bicho. Não, foi dedo mesmo. Eu assumi que foi dedo. Ele vinha de bolso aí, o bicho afundou um pouquinho. Muito rápido ali. Pô, o dedo. É, Não,